clmbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. Amigos, se inscrevam no canal do CLM Notícias para que possamos bater a meta de 100 mil inscritos. CLM Notícias informa: lava do Cumbre Vieja devasta cemitério em La Palma. Um terremoto de 4,8 graus sacudiu La Palma em meio a uma tempestade de raios. Quase 31 mil descargas elétricas em poucos minutos. Uma das últimas rachaduras que resistiram à passagem devastadora dos fluxos de lava acabou sucumbindo. E o cemitério Las Manchas, localizado na localidade de Los Llanos de Aridane, foi arrasado em apenas 3 horas. Desde a erupção do vulcão Cumbre Vieja, em 19 de setembro, o cemitério permaneceu de pé até hoje. Uma equipe de bombeiros de Fuerteventura, que está a trabalhar na zona, foi quem captou as imagens do cemitério da Vila de Palmeiras, engolfada pela lava. As imagens foram tiradas durante o dia de ontem, por volta das 15 horas e 9 minutos, apenas 3 horas após a chegada das primeiras línguas de lava. A lava, que já começou a se solidificar, cobriu tumbas de nichos, impossibilitando o acesso a eles. Apenas algumas árvores queimadas pelo fogo conseguiram sobreviver. Há algumas semanas foi comemorado o Dia de Todos os Santos e os moradores do município afetado não puderam homenagear seus falecidos, pois o cemitério estava fechado ao público há um mês por se encontrar na zona de exclusão. Até 2 vezes ele esteve prestes a desaparecer, mas desta vez não conseguiu escapar. Agora, engolfado pelo magma, ele deve ser reconstruído assim que o vulcão permitir. No total, até 3 mil pessoas aproximadamente estão enterradas neste terreno de 1.000 metros quadrados, onde ficava o único crematório da ilha, devido à proximidade da lava. As urbanizações mais próximas do cemitério estão ameaçadas neste novo ataque do vulcão. O cemitério Tazacorte também está em risco. Oliver, a palmeira que perdeu uma filha de 15 anos em 2018, garante a NUS que se a lava a cobre, é como se eles estivessem roubando de novo, seria como perdê-la uma segunda vez. Mais informações, visite o portal do CLM Brasil, sua revista eletrônica das principais notícias do Brasil e do mundo. Se inscreva no canal do CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais. Música.